Mostra pro papai o presente. O que, que é isso? Que bonito. Continua. Conseguimos conquistar
Pronto, agora vai começar, vai cantar só Maria Laura. Ah, começa. Sou eu. Depois é você. É só Maria Laura agora. Vai, começa de novo. Então começa o Daniel, já que ele está falando. Fala. Tá bom, agora vamos fazer assim. Vamos começar. O Lucas vai começar a cantar. Vai, Lucas, você. Vai, começa. Pronto, ótimo. Agora o Daniel sabe cantar? Não. O que não é tirana? Canta um pouquinho, Daniel. Então vamos, Maria. Então vai, Maria Silva, você. De novo, começa. O vida da criança. Eu esqueci o outro pedaço. Seu terror. Esqueceu? Seu terror. Seu senhor. O vida da criança. Vida. E um povo era tirano perturbante. Então é. Seu senhor. Essa igualdade. E conseguimos conquistar com braços fortes. Em teu seio, ó liberdade. Conseguimos conquistar com braços fortes. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil. Essa é do Daniel! Quem é o papai, a fantasia do Homem-Aranha é só a fantasia. Ah, não, tá. Essa é do Daniel! Fantasia. Essa é minha, né? Essa é seu, do soldado. Essa é sua. Eu não tenho, eu não tenho.
resposta é essa que o passaporte vai lá. Que tem? Você tem coroa, Maria? Tem passaporte também. É. Ó, sininho. Aqui. Sininho. Aqui pra pôr no... Fazer um copinho. Um copinho, um pouquinho. Ô, mãe. Não. Olha a filha também. Vou deixar aqui pra vocês colocarem dentro da sacola, ó. Quer colocar, pode colocar. Eu vou colocar. Deixa o seu soldado.